Olá, meus amores, tudo bem? O vídeo de hoje é uma super dica muito rápida com coisinhas que vocês têm em casa para tirar os esmaltes de uma forma muito prática, muito prática. Não vai fazer aquela lambuzeira de ficar com as mãos manchadas quando o esmalte for escuro, nada disso. E é muito fácil, tá? Quem quer aprender essa dica, como tirar os esmaltes em casa de uma maneira muito fácil, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, os materiais necessários são uma esponjinha, pode ser essa que só tem o lado amarelo, essas que só tem o lado amarelo ou essa que tem o lado verde e amarelo, tanto faz. Um potinho com tampa ou sem tampa, no meu caso eu vou usar um copinho descartável, não tem problema também. O potinho com tampa é ideal para depois você conseguir guardar o que a gente vai fazer aqui e usar outras vezes, tá? Mas como eu não tinha nenhum potinho com tampa, eu infelizmente eu acabei jogando fora o que eu tinha, eu vou usar o descartável que também dá certo. E acetona, lógico, né? O que eu vou fazer? Vou pegar essa buchinha e vou dobrar ela com a parte amarela, que é mais macia, pra dentro. E vou colocar aquela dentro do potinho, assim, ó. Tá vendo? Se for uma buchinha maiorzinha, que tem mais um pouquinho mais comprida, melhor, que aí ela dá até a volta inteira aqui no copinho, tá? Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar a acetona e vou umedecer essa esponjinha que tá aqui dentro com acetona. Então eu vou jogar aqui dentro do potinho. Não precisa encharcar, tá, gente? É uma quantidade suficiente pra deixar ela molhadinha, mas não pingando. Ó, passei. Joguei aqui um pouquinho. Agora, gente, você só vai colocar, ó, tô com esmalte já descascado, coisa horrorosa. E eu vou colocar o dedo aqui dentro, ó, e só vou massagear assim, ó. Tá vendo? Só massageando a unha. E olha isso. Sai muito fácil, gente. Você tem noção da como a rapidez que isso tira o esmalte e não deixa a mão manchada nem nada? E eu vou fazendo em todos os dedos e tirando todo o esmalte. Porque o esmalte vai ficando na parte macia da buchinha. E, gente, tira até os cantinhos. Ó, segunda unha que eu tirei, tá vendo? E eu vou tirando de todos os dedos. Gente, tem coisa mais fácil do que isso? Eu sempre me lambuzava, principalmente quando é esmalte escuro e tal, a mão ficava toda vermelha ou da cor do esmalte. Se o esmalte era preto, a mão ficava toda preta. E, gente, isso é uma mão na roda pra tirar esmalte. Eu tenho usado muito essa técnica e é muito fácil de fazer. Esse daqui eu posso até tampar com um papelzinho ou filme só pra acetona não evaporar e usar outras vezes que eu precisar. Se você tiver um potinho com tampa, melhor ainda, né? E, ó, tirei a mão, falta o dedão. Tirei os quatro dedos em, tipo, 10 segundos. Por aí, né? E você vai tirando de todos os dedos. E é isso aí, meninas. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou do vídeo, por favor, clique no joinha. Um beijo, até o próximo.